A quantidade é expressiva. Alimentos, roupas, calçados e utensílios domésticos, tudo foi arrecadado por um grupo de acadêmicos do sexto período do curso de Direito da Faculdade Integrado de Campo Mourão. É a Casa de Apoio aos Doentes de Câncer, que atende pacientes de toda a região. Os alimentos foram repassados na manhã desta segunda-feira. O acadêmico José Aparecido foi um dos autores do projeto que arrecadou os alimentos. Foi dele a iniciativa de destinar as doações para a Casa de Apoio ao Câncer. A instituição, ela cobra dos alunos uma X aulas de ação social, que nós temos que fazer esse projeto. E pesquisando, fomos ver que a Casa de Apoio aos Doentes de Câncer seria a que estava mais necessitada de todas elas daqui de Camorão. Inclusive, o nosso projeto não vem a ser o último. Eu acredito que outras pessoas poderiam estar colaborando, mesmo depois desse projeto, poderia estar colaborando. A acadêmica Fabiana destaca a participação dos colegas e fala do sentimento de poder ajudar a entidade. A população ajudou bastante a gente. A nossa turma estava quase toda integrada, falo quase todos porque alguns infelizmente não puderam participar, não foi por falta de vontade, mas por falta de tempo mesmo. A população colaborou bastante, já vista a quantidade de alimentos que a gente arrecadou, não só foi alimentos, mas calçado, roupa, recebemos forninho, centrífugo, então foi bem interessante mesmo a campanha. A Casa de Apoio aos Doentes de Câncer de Campo Mourão vive exclusivamente de doações, por isso a iniciativa dos alunos do sexto período do curso de Direito Integrado deve ser seguida. Eu vou conversar com o Fernando Reis, que é o presidente da Casa de Apoio ao Câncer. Fernando, como que vocês recebem essa doação desses alunos? Ô Nelson, essa doação é muito bem-vinda e bem própria do segmento da nossa atividade. Como você disse, a Casa de Apoio dos Doentes de Câncer de Camorão vive exclusivamente de doações. Nós não temos dotações orçamentárias de nenhuma espécie e são iniciativas desse gênero que mantém a nossa casa em pé e com o atendimento que a gente vem trazendo até hoje. E essa é uma doação bastante grande. Uma doação muito expressiva e que vem nos dar aí uma condição de sobrevivência por um período bem prolongado. Como que funciona a Casa de Apoio às pessoas com a doença de câncer? Então, a Casa de Apoio ela foi instituída por umas senhoras que conheceram a Casa de Apoio à Doença de Câncer de Maringá, com a dona Terezinha, que é uma das nossas diretoras, e elas acharam por bem criar essa Casa de Apoio aqui em Camorão há 6 anos atrás. E nós já estamos na quarta gestão, quarta diretoria, e nós estamos aí, fomos diretor na gestão passada e fomos reeleitos para essa gestão. E temos sobrevivido graças à generosidade das pessoas que têm esse desprendimento de se preocupar com as pessoas carentes e nos dar essa cobertura de gêneros e de mantimentos e também de material de limpeza. Felizmente, as doações aqui para a Casa de Apoio aos Doentes de Câncer não param. E graças a essas doações, o trabalho continua. Vou conversar com a dona Terezinha Mendes, que é uma das fundadoras da casa, e vai fazer um agradecimento para mais essa doação. Eu quero agradecer primeiramente a Deus por iluminar o coração de vocês, a respeito desse nosso povo, que para nós é uma família, que a gente vive diretamente só de doação mesmo. Aqui, o que vem do povo vai para eles próprios. Quero agradecer de coração mesmo, que Deus sempre ajude vocês com esse ânimo e que possa ter sempre essa disposição de estar nos enxergando. Que se vocês nos ajudam, nós podemos também acolher o próximo. Que Deus abençoe. E aqui essas pessoas recebem um atendimento, ela passa por aqui, ela não fica aqui permanente. Não, ela passa, ela vem na segunda e vai embora na sexta. Então, ela fica o período da semana, porque elas fazem a quimioterapia, a radioterapia, passam mal. Então, para elas não ficarem até 6 horas da tarde esperando o ônibus para levar elas embora para casa, eles ficam acolhidos aqui dentro. Porque eles comem, tomam banho, se alimentam, a casa deles, se sente em casa. E tudo que entra aqui dentro é dividido com eles. Comida, calçado, roupa, tem muita gente que às vezes vem e não tem nem condição, cobertor, a gente tem tirado daqui da casa e doado. Que tem pessoas que às vezes não tem condição, por exemplo, as marmitas, quando eles não podem vir aqui, a gente leva até a Santa Casa, que é a Santa Casa, manda buscar, a gente prepara. Já teve dito 63 marmitas, e é encaminhado para eles, alimentado eles lá.